filhos meus. Hoje, quando vós celebrais a minha ressurreição, o meu sagrado coração vem abençoar-vos e derramar sobre vós toda a efusão e plenitude do meu amor, da minha paz e da minha graça. Ressuscitei para ser sempre a vossa luz, para todos os dias de vossa vida, guiar-vos pela estrada do bem, do amor, da paz e da santidade, da perfeita imitação de mim mesmo, de forma que vós possais ser, de certo modo, um outro Cristo, a minha continuação na terra, fazendo aquilo que eu fiz, espalhando o meu amor e levando a cabo a obra da salvação das almas que se perpetua no tempo, nos povos e nas nações. E assim, o meu sagrado coração e o meu nome possam ser glorificados por todos vós diante de todos os homens. Ressuscitei para ser sempre o vosso alento nos momentos difíceis, para ser o vosso consolador nas horas de dor, sofrimento e tristeza, para encher todos os dias a vossa vida de bálsamo do meu sagrado coração, de modo que nenhum de vós pudesse se sentir sozinho, nem abandonado por mim, e além disso, ainda vos dei a minha mãe como vossa verdadeira mãe naquele momento quando ela estava aos pés da minha cruz, para que sobre todos vós, todos os dias, descesse sempre o bálsamo, o suave óleo do meu amor, da minha misericórdia, da minha graça e da minha paz. Ressuscitei para ser sempre o vosso Mestre, que vos ensina sempre o caminho da verdade, o vosso amigo, que vos compreende, ama, ajuda, socorre, ampara, recebe, abriga em todos os momentos da vossa peregrinação na terra, para ser o vosso Pai, para alimentar-vos todos os dias com o pão da verdade, com o pão do meu amor, com o pão da minha graça, para ser o esposo das vossas almas, de forma que eu possa unir-me sempre mais convosco e unir-vos sempre mais comigo, de modo que sejamos um só com o amor, e assim os nossos corações, fundidos numa só chama de amor, juntos batam, juntos andem, juntos sofram, juntos trabalhem, juntos conquistem almas, juntos plantem o meu reino na terra. Ressuscitei para ser sempre a vossa luz, de modo que todo aquele que me seguir não caminhe nunca nas trevas, para ser o vosso bom pastor, de modo que vós, minhas ovelhas, jamais vos percais nos caminhos deste mundo e jamais sejais devorados pelos lobos do pecado, dos erros, dos vícios, das trevas deste mundo, das insídias de Satanás, e assim eu possa conduzir-vos a todos para o aprisco, para dentro do aprisco seguro do meu sagrado coração. Ressuscitei para ser sempre o vosso bom samaritano, que cura as vossas feridas, que fecha toda a chaga do vosso padecer terreno, para sempre mais conduzir-vos àquela perfeita e verdadeira vida que vos aguarda no céu, ao meu lado e ao lado da minha mãe. Ressuscitei para permanecer convosco até o final dos séculos, todos os dias, quando então eu vos estenderei os meus braços, abrirei para vós o meu coração e o meu reino e vos chamarei para entrardes nele, dizendo-vos: vinde, benditos de meu Pai, tomar posse do reino que vos foi preparado desde o princípio.
ressuscitei para ser sempre a vossa alegria, sempre a vossa vida, a vida da vossa vida. A todos, neste momento, neste dia da minha ressurreição, abençoo generosamente com todo o meu amor e toda a minha misericórdia. Amados filhos meus, hoje, domingo de Páscoa, dia em que meu filho Jesus ressuscitou, eu, a Mãe da Graça, a Mãe do Amor e da Misericórdia, vos digo: alegrai-vos comigo. Alegrai-vos comigo, porque Jesus, crucificado e morto, ressurgiu hoje glorioso, enchendo o céu e a terra com a sua glória, imortal, impassível, para nunca mais morrer. Vencedor do demônio, do pecado e da morte, ele é o sinal perene da vossa vitória, da vossa grande esperança. E por isso, filhinhos meus, deveis hoje alegrar-vos comigo, porque em Jesus, triunfante do mal, do pecado e da morte, o meu e o vosso triunfo também já está assegurado, e nós, meus filhos, triunfaremos finalmente do demônio, deste mundo que a ele se entregou, que se deixou escravizar por seu domínio, e assim nós, meus filhos, juntos, venceremos toda a treva, todo o mal e todo tipo de morte que reinam neste mundo. Alegrai-vos comigo, porque hoje, no dia em que meu filho apareceu ressuscitado diante de mim, para consolar a minha alma mergulhada na minha grande dor, o meu coração imaculado provou delícias inauditas. O meu coração imaculado experimentou como nunca a chama do amor divino do meu filho, que me abrasava toda inteira no seu amor. E os nossos dois corações, assim como o metal se funde no fogo, fundiram-se numa só chama mística. E ali, meus filhos, experimentei um dos momentos mais felizes de toda a minha vida, que se o Pai Celeste não me sustentasse com sua graça, ali mesmo eu teria morrido de tanta felicidade, amor e consolação que a minha alma experimentava. Alegrai-vos comigo, filhinhos, porque esta mesma chama abrasadora do amor divino eu quero derramar sobre cada um de vós, a fim de abrasar-vos e transformar-vos em verdadeiras chamas vivas de amor divino pelo Senhor, por mim e também pela salvação das almas dos vossos irmãos. Por isso, ainda uma vez, hoje eu peço o vosso sim incondicional, sem reservas, ao meu amor, ao meu chamado, de modo que eu possa sempre mais acumular-vos com o amor do Senhor, com o amor divino, e com este amor possamos finalmente fazer toda a terra arder numa só chama de amor celestial. Alegrai-vos comigo, porque hoje, neste dia, o meu coração, transpassado por tantas espadas de dor, foi também imensamente coroado de alegrias, de fulgores divinos, nunca antes vistos nem recebidos por mim. E assim o meu coração, meus queridos filhos, exultou de alegria.
mesma alegria, este mesmo júbilo, quero derramar sobre todos vós, a fim de que vós, que a cada dia partilhais o Calvário comigo, nesses tempos da grande apostasia, do grande domínio de Satanás na história da humanidade, vós que sois os meus pequenos filhos, esmagados sob o peso de tantos sofrimentos, a vós que partilhais a cruz comigo, eu quero hoje também dar a partilhar a minha grande alegria e a grande consolação que experimentei no momento da ressurreição e da aparição do meu filho Jesus a mim. Assim, meus filhos, quero sempre mais conduzir-vos no caminho da alegria, da paz e da esperança, da certeza jubilosa que em breve o meu coração imaculado triunfará e o meu filho Jesus, hoje ressuscitado, triunfante da morte e do pecado, também em breve triunfará de Satanás e deste reino de maldade e iniquidade que ele estabeleceu sobre a terra inteira. Chamo-vos a esperança, chamo-vos portanto a alegria, chamo-vos, meus filhos, a doce confiança em Jesus ressuscitado e na vossa Mãe do Céu, que hoje também esmagou com Cristo a cabeça da serpente infernal e é, portanto, a rainha mil vezes vencedora do mundo, de Satanás, do pecado e do mal. Avante, continuai rezando meu Santo Rosário e todas as orações que eu vos dei aqui. Usai a medalha da Sagrada Face do meu Filho Jesus, que antes de ontem recebestes das mãos do meu filho Marcos pela primeira vez. Usai-a com confiança, pois aqueles que usarem esta medalha, bem como todas as outras que eu tenho nas minhas aparições aqui e no mundo todo, esses não conhecerão as chamas eternas e a face do meu filho e a minha serão sempre a luz que os guarda, que os ilumina, que os protege de todo mal e que sempre iluminará tudo aquilo que fizerem, tudo aquilo que sobre esta terra, nesta vida, lhes acontecer. Nós seremos sempre os dois sóis luminosos que os conduzirão pelo caminho do bem e da salvação e na vida destes meus filhos, que usarem essas nossas medalhas, jamais haverá nenhuma treva, nenhuma escuridão. Eu estou convosco, vos amo tanto, estou ao vosso lado em todos os momentos, e não há dor, aflição, aborrecimento ou lágrima vossa que escape do meu olhar, sempre zeloso, sempre vigilante, sempre preocupado e atento aos vossos sofrimentos. Vinde, dai-me tudo que vos aflige, confiai-me todas as vossas preocupações e eu delas tomarei conta. Rezai por minhas intenções, obedecei minhas mensagens, trabalhai pela causa do triunfo do meu coração imaculado, da difusão das minhas mensagens e da conversão das almas. Dos vossos assuntos eu tomarei conta. Ide em frente, não desanimeis, porque em breve meu coração imaculado triunfará. Hoje, eu, a mãe jubilosa da ressurreição, a todos abençoo generosamente.
Sim. Thank you.